Eu vou fazer aqui a apresentação dessa palestra, A Participação Feminina no Fórum Internacional Software Livre. Pedi para que vocês enviem as perguntas pelo aplicativo, preferencialmente, e no final a gente responde. Bom, pode passar aí para mim, por favor? Bom, eu sou Juliana, eu sou estudante de Sistemas de Informação na UFBA, estou no quarto semestre desse curso. Aí está meu endereço de e-mail, site, e faço parte do Programa Permanente de Extensão Onda Digital. É um programa que foi criado em 2004 e trabalha com inclusão digital e software livre. Então, a maioria das nossas ações são a realização de cursos de informática básica, manutenção de computadores, iniciação à programação. Agora também a gente está trabalhando em questão de robótica, mexendo com Arduino, esse tipo de coisa, voltado para crianças e jovens em situação de vulnerabilidade socioeconômica. Então, a gente atende, a maioria das pessoas que a gente atende, ou moram lá na cidade de Salvador, ou cidades adjacentes. Bom, aí também está o endereço, o site. E, além dessas ações que o Onda Digital faz, tem uma ação que a gente está fazendo agora, que se chama Computação Desplugada Interdisciplinar. Essa ação tem como objetivo ensinar princípios da computação para crianças de ensino fundamental sem o uso do computador. Então, a gente realiza atividades em que interdisciplinar, por quê? Porque a gente faz ciências e computação, dança e computação, teatro e computação. Então, os assuntos que eles veem lá no ensino fundamental, a gente pega um gancho para trabalhar a computação em cima desses assuntos. Então, faz relação, por exemplo, de sistemas operacionais e sistema nervoso. É um dos exemplos de atividades que a gente realiza. E agora, a gente está fazendo essa atividade com um viés de estar aproximando meninas para a área de computação. Então, a gente está no passo inicial desse projeto e provavelmente em breve a gente vai ter notícia, vai estar tudo divulgado nesse endereço aí também, www.ondadigital.ufba.br. E na questão de mulheres na computação, tecnologia, eu gosto dessa área, então foi o que me motivou a fazer essa palestra. Por favor. Bom, aí nesse gancho tem o projeto, o programa Meninas Digitais. É um programa que é chancelado pela Sociedade Brasileira de Computação, que tem como objetivo realizar ações diversas, palestras, oficinas, cursos, voltados para atrair mulheres para a área de computação. E agora está com um vínculo mais forte de aproximar meninas, então, que ainda estão no ensino fundamental. Então, por exemplo, esse mês, agora no Congresso da Sociedade Brasileira de Computação, a gente fez uma oficina que foi realizada com meninas de 8 a 12 anos, com esse objetivo de atraí-las para a computação, realizando com elas atividades no computador, nas quais elas colocavam sua criatividade em ação e utilizavam as ferramentas. No caso, elas criaram uma história em quadrinhos, sendo que elas acabaram de conhecer a ferramenta naquele momento. E a gente viu que isso tem um potencial porque as crianças, elas conseguem fuçar as ferramentas, utilizar e acabam descobrindo funcionalidades que a gente que testou a ferramenta nem tinha descoberto antes. Então, tudo isso é uma questão de você colocar a criança lá naquele meio para que ela tenha essa vontade e aprenda. Então, a gente está nesse foco agora. Essa foto aí foi no final do fórum Meninas Digitais que aconteceu no Congresso da Sociedade Brasileira de Computação. Então, esse programa, ele é nacional. Então, tem a regional Mato Grosso, tem a regional do Pará, vai ter agora a regional Bahia também, que a gente está com um projeto lá na Bahia para estar juntando. Então, basta procurar no Google Meninas Digitais, que acha o site, acha como criar uma sede do programa e tudo mais. Bom, aí nesse campo de mulheres e tecnologia, a gente já sabe, né, que é um campo tradicionalmente marcado pela presença masculina. Então, quando a gente chega numa sala de um curso superior, por exemplo, majoritariamente homens. Se não for 100%, é 90% homens e o restante de mulheres.
Então, e por isso está tendo um crescente movimento de motivação à participação feminina na área de tecnologia, de modo geral. Então, existem várias iniciativas, tem o MNT, por exemplo, que é Mulheres na Tecnologia, que realizam fóruns e atividades também com essa finalidade. Então, por isso, é necessário um novo olhar para essa questão. E também é necessário um novo olhar aqui no nosso evento, no Fórum Internacional de Software Livre. Bom, e como foi que começou tudo isso? Partiu do meu interesse, né, de saber como andava essa questão da participação feminina. Esse é o meu terceiro ano de FISLI. Pelos depoimentos e relatos que eu ouvi ontem na rodada feminina que teve aqui, existiram épocas que era muito difícil ver mulheres aqui, né, nesse evento. Quando eu comecei a vir, que há 3 anos atrás, vim seguidamente, eu já consegui encontrar já um número de mulheres com quem conversar, sair e tudo mais. Mas a situação antes parece que não era a mesma. Então, a gente agora está nesse patamar que está começando a melhorar, mas parece que já foi um patamar muito pior em relação a isso. E aí, partindo desse interesse, eu comecei a buscar informações sobre edições anteriores do fórum. Aí, o que foi que eu utilizei? Utilizei lá o canal do TV Software Livre, que é onde eles armazenam os vídeos que estão sendo gravados aqui no evento, por exemplo. Acho que de 2010 para cá, estão todos lá nesse site. Então, comecei por lá. Em seguida, o site mesmo, softwarelivre.org, que, fazendo algumas variações, eu consegui buscar informações de edições anteriores, mas nem de todas. Então, foi assim muito difícil nesse quesito, porque o site não fica gravado um site para cada edição. Por exemplo, FISLI 1, 2, 3, 4, 5, cada edição um site. Algumas coisas ficam sobrescritas e acaba perdendo a informação, para nós, pelo menos, né? Não ser a organização. Bom, tem o repositório também dos artigos que foram apresentados no workshop de software livre. Busquei também a história do FISLI na Wikipédia e os relatórios do FISLI que eu consegui encontrar da 6ª edição para cá. Então, esses materiais aí serviram de base. Bom, e aí quais foram as dificuldades? A inexistência de um repositório com informações das edições anteriores. Então, não tem um lugar assim que eu chegue e veja todas as edições anteriores do FISLI. Então, isso aí foi difícil, porque eu tive que ficar fazendo um trabalho mesmo de passarinho, catando dados por dados. E os dados não estruturados. Então, quando achava os dados não estruturados, em diversos formatos, em várias situações, muitas coisas mudaram de uma edição para outra. Então, isso aí também dificultou. Bom, por exemplo, aqui é um exemplo de programação que foi do ano de 2011, FISLI 12. Nesse caso aí, a gente tem a planilha que é similar às atuais. A gente tem essa planilha que tem o nome da atividade que está sendo realizada, a área, nome do autor, coautor e link de gravação, se houver. Bom, aí eu disse, mas essa tabela não está muito legal para eu começar a trabalhar com os dados. Aí eu vou ter que começar a mexer com algumas coisinhas aí. Aí fui para PHP e usei outras coisinhas aí que eu vou falar. Mas aí, para minha surpresa, essas planilhas não eram iguais em todas as edições, elas mudavam. Então, tinham tags que apareciam do nada, de uma tabela para outra. Então, isso tudo foi um trabalhinho que tinha que fazer. Bom, e aí, com esses dados que eu encontrei, né, o que é que eu fui fazer? Então, um pouquinho de PHP, né? Exportar os dados dessa tabela aí, que nem sei se dá para chamar de tabela, que era tão estranho assim, era... Enfim, mas extraindo para uma tabela que me facilitasse a leitura. Uma coluna com a área, uma coluna com o nome da atividade, nome dos autores e os links dos vídeos, para caso necessitasse consultar. Então, também tive que usar um pouquinho de Shell, depois que eu já estava lá com as tabelas já, para extrair algumas informações, expressões regulares. E todo o trabalho que eu fiz aqui, que eu vou mostrar, foi feito no LibreOffice. Esse primeiro passo. Bom, mas aí eu disse, é muita coisa. Não vai dar para eu apresentar tudo o que eu queria no FISLI. Porque é muita coisa. É mais viável trabalhar mesmo com um banco de dados, porque aí também eu vou poder ver as relações que existem entre os autores, os trabalhos e os temas. Mas aqui eu já vou trazer para vocês um resultado aqui de alguma coisa. Não considerei o WSL, porque era muito dado.
só por isso. Então, era melhor, não queria abraçar o mundo com as pernas. Então, não considerei, mas não é uma coisa que eu vou deixar para de lado. Não considerei para esse momento aqui agora. E nesse momento aqui, eu não considerei atividades de organização, da Associação Software Livre, de grupos de trabalho e de coletivos que eu não consegui identificar quem apresentou esse trabalho. Porque tinha alguns que não tinham realmente nome de nada, nem ninguém, nem vídeo, nem nada. Então, eu desconsiderei isso. Bom, e aí, como foi que eu identifiquei? Só utilizei mesmo os critérios masculino e feminino, porque é o mesmo que é utilizado pelo FISLI. Quando a gente preenche lá o formulário de inscrição, vocês podem perceber que não existe nada mais além disso. Masculino, feminino, não te dá mais outras opções. Você só bota seu nome, masculino ou feminino, nem me lembro se tem idade, mas eu acho que tem idade, e o título da sua palestra, resume, não pede mais nada. E aí, depois, eu comecei a buscar o nome dos autores e dos coautores para tentar encaixar eles em uma dessas duas categorias aí. Sendo que alguns eu conhecia, quer dizer, acho que uns 40% eu conhecia. Então, desses aí, quem eu tinha dúvida ainda contactava alguém que eu conhecia para saber. E também tinha alguns que tinham os vídeos. Então, os vídeos também ajudavam, porque aí eu conseguia abrir o vídeo, dar uma olhada, ver e me ambientar. Pode passar. Bom, e aí agora eu vou mostrar das três edições do FISLI 12, 13 e 14, quais foram os resultados que encontrei. Bom, nessa primeira tabela aí, são duas tabelas aí para cada edição. Então, nessa primeira tabela, tem as áreas, total de atividades, homens e mulheres. E aí, por exemplo, aí na primeira linha, administração de sistemas e Voice App. Foram 28 atividades submetidas. Destas, não significa que foram 26 autores. 26 homens estavam envolvidos nessa submissão sobre administração e sistemas de Voice App. E apenas uma mulher envolvida. Nisso aí tinha autores e coautores. E a mesma coisa se segue aí. Desktop, distribuições, ecossistema e cultura, educação e inclusão digital, eventos comunitários, ferramentas, gerência de conteúdo. Então, para todos esses aí, foi sempre assim. Número total de atividades que foram apresentadas. E, em seguida, eu via quantos homens e quantas mulheres tinham envolvidos naquelas atividades. Não significa que... Porque, por exemplo, ali tem 19 atividades. Aí, quantos homens? 35. Não foram 35 autores... Para as 19. Então, pode ter trabalho que teve cinco autores, outros vão ter três, outros vão ter dois. Então, isso variou muito. Pode passar aí. Bom, aí são outras atividades. Aquele primeiro lá, JRRL3, eu esqueci o que significa, mas é um evento que aconteceu aqui, um evento interno, latino-americano, alguma coisa aí. Que aconteceu, aí tiveram 7 atividades, 12 homens e 2 mulheres envolvidas. Aquele Meagle Day é uma atividade sobre empreendedorismo que aconteceu, que as pessoas vinham e apresentavam casos de empresas, startups. E ali, naquele caso, eu só consegui identificar, eram 11 atividades e só tinham 9 homens. Então, nesse viés aí de empreendedorismo, nessa época, que foi no ano de 2011, não tinha nenhuma mulher envolvida em atividades desse tipo. E, de modo geral... poucas mulheres envolvidas em atividades, digamos assim, mais técnicas. Tinham muitas mulheres envolvidas em atividades de inclusão digital, educação. Essa área, sim, tinha muito mais mulheres envolvidas. E isso predominou nessas três edições aí que eu analisei. Pode passar. Bom, foi um total de 323 atividades. E dentre autores e coautores... 50 eram mulheres e 332 eram homens. Então, isso aí foi para o FISLI 12, ano de 2011. Bom, aí a gente chega no FISLI 13, ano de 2012. Pode passar. E aí a situação também é similar. Por exemplo, ali, ó, como eu falei, tinham muitas mulheres envolvidas em questão de educação e inclusão. 61 atividades foram submetidas e olha o número de mulheres que estavam participando, 36. Em nenhuma outra ocasião a gente chega nesses números expressivos, nesse sentido.
eventos comunitários têm uma participação razoável, ecossistema e cultura, essas questões mais filosóficas, sociais, eu consegui identificar a participação de maior número de mulheres. Pode passar? Quer dizer, você já tinha passado um... Desculpa. Ali, negócios, implementações e casos. 22 atividades, 36 homens envolvidos e 8 mulheres. Então, a gente vê que não tem muito uma equidade. Quando a gente vai ali em linguagens, por exemplo, Python, Ruby e Perl, 8 atividades, 6 homens envolvidos e somente uma mulher. E ali eu fiquei espantada com o número de atividades em tópicos emergentes. Eu não sei se a galera não estava conseguindo encontrar um tópico que se encaixasse e aí submeteu tudo lá em tópicos emergentes, considerou tudo como tópicos emergentes, porque eu não fiz a análise do que foi cada uma dessas palestras. Mas ali foram 81 atividades, um número bem alto em relação a todas as outras, 92 homens, e mesmo assim, sendo um tópico que teve tanta participação, o número de mulheres era baixo. Bom, nesse FISLE aí, foram 385 atividades, dentre autores e coautores, 69 mulheres, 378 homens. Houve aumento nos dois. No finalzinho aí eu vou mostrar a variação percentual que houve, mas teve aumento nos dois. E a edição do FISLE 14, que foi em 2013. Bom, essa, eu não sei se pelo fato de o pessoal ter submetido ali tudo em tópicos emergentes, aí já veio mais uma variação lá das coisas lá do pessoal da organização. Eles dividiram os temas em vários subtemas. Eu creio que todos esses subtemas novos que surgiram referem-se a tópicos emergentes. E aí eles resolveram categorizar mais. Eu não sei se está bem legível para vocês, mas eu já deixei aqui a apresentação, eles vão colocar lá no Macadu e também vou deixar lá na minha página. Bom, administração e sistemas voz sobre IP. 20 atividades, 23 homens, 2 mulheres. Eventos comunitários. Já teve um aumento da participação de mulheres, que saiu de 7 para 14. Alô, filosofias e reflexões. 19 atividades, 16 homens envolvidos e 11 mulheres envolvidas. Pode passar, por favor? Deixa eu ver se tem mais algum... Modelos de negócios, 11 atividades submetidas, 15 homens e apenas uma mulher envolvida. Novamente ali, linguagem, Python, 22 atividades, 24 homens envolvidos e somente uma mulher. Uso educacional de softwares livres, 12 atividades submetidas, 12 homens participando e 7 mulheres participando. Então, eu acho que vocês conseguiram notar que essas atividades de cunho social, filosófico, educação, inclusão digital, a participação das mulheres é maior. Em detrimento a isso, as atividades mais técnicas de redes, administração, linguagens, a participação ainda é tímida. Bom, nesse FISLE aí foram 437 atividades, dentre autores e coautores. 80 mulheres e 459 homens. Também teve aumento... Mas aí a gente vai ver esses percentuais agora. Então, houve aumento tanto no número de atividades quanto a participação de homens e mulheres. Bom, e aí também outra coisa que eu analisei lá, que dava para pegar essas informações a partir dos sites anteriores, né? Os convidados, vocês devem perceber que quando sai a programação, além dos palestrantes que submetem atividades, que a comunidade vota, etc., tem os convidados que a organização... Poxa, convida. Mas, então, aí o que foi que eu observei também? 2011 e 2012. Da página lá de convidados, então, vários convidados, 43 homens e 6 mulheres. 2012, a mesma coisa, uma coincidência. 43 homens e 6 mulheres. E 2013, 12 homens e 5 mulheres. 2013 foi o cenário, digamos, mais... razoável, porque foi uma diferença de 50%, enquanto os outros aí era quase 8 vezes mais, 7 vezes mais, 7 vezes 42, 7 vezes mais homens do que mulheres. Bom, aí essa questão dos aumentos.
A taxa de aumento de palestrantes, no caso, né? De 2011 para 2012. De homens, aumentou o número de palestrantes em 13,8%. Mulheres, aumentou em 38%. Já de 2012 para 2013, o número de homens aumentou 21,4% e de mulheres, 15,9%. Ainda não dá para dizer muita coisa, porque eu precisaria fazer uma análise comparando com mais anos, mas a gente já consegue ver que esse aumento não é tão expressivo. Aí a proporção de autores e coautores e participantes do evento. Nos relatórios lá do FISLI, eles divulgam o número de participantes, o número total de participantes e a proporção de cada um. Aí, outra coisa também que mudou depois. Antes eles colocavam feminino, masculino e não informado. Aí depois eles tiraram a opção de não informado. No ano de 2011, 12,5% do total de participantes do evento eram mulheres, 75% homem e 12,5% não informado. Já de palestrantes, feminino, 13,1% e masculino, 86,9%. Aí a gente podia dizer, é quase igual, mas a gente tem que lembrar que vai ter naquele não informado ali pessoas que são também do sexo feminino e não informou ali. Então, provavelmente, aquele percentual do feminino é maior. Mas a gente pode dizer que quase que é a mesma proporção. A diferença é bem pouca. 2012, 15% mulheres, masculino 67,7%, não informado 17,48%. Palestrantes. Feminino, 15,4% e masculino, 84,6%. Então, a mesma coisa. É quase a mesma coisa, mas vai ter um pouquinho mais ali do que 15% ali naquele feminino, provavelmente. E 2013, como eu falei, eles resolveram tirar o campo não informado. Aí ficou 18,9% e masculino, 81,1%. E aí, quando chega em palestrantes, a gente já vê que o número é inferior, certo? Mas é quase 4 pontos de diferença. 4% de diferença. E aí, o que é que o evento tem pensado, né, de novos caminhos? Se a gente olhar também nas programações anteriores, vai ver que o número de atividades envolvendo o tema mulheres, computação e tecnologia aumentou. Tiveram mais mesas com mulheres. A gente vê também nas programações anteriores que tinham muitas mesas que eram majoritariamente compostas por homens, e isso tem melhorado com o passar dos anos. Então, tem aparecido oportunidades aqui no evento, e tem os eventos comunitários também, que, nesse caso aí, destacando aí os eventos que tiveram maior participação de mulheres, os eventos comunitários tiveram maior participação de mulheres na organização, né, na submissão da atividade. ENEC, GNOME, LibreOffice, Nosfero, OpenSUSE, TcheLinux.org, KDE e Ubuntu. Então, esses foram os eventos que conseguiram agregar o maior número de mulheres na submissão. Pode passar. Bom, e aí deixo só a reflexão dessas questões. O que é que podemos fazer para mudar esse cenário e trazer mais mulheres para eventos de tecnologia, em especial aqui o FISLI? Quais políticas que o evento precisa para que exista, né, a equidade aqui também no evento? Quais são os empecilhos? Por que as mulheres não participam tanto? Nem submetem tanto, nem participam do evento em si. Porque para participar aqui do evento, não necessariamente você precisa ter submetido algo. Porque é quase similar, a mesma coisa. Quem está vindo aqui só está vindo porque é palestrante. E as outras meninas? Por que elas não vêm aqui também para conhecer, para angariar o conhecimento? E deixo aqui essa leitura aqui, que foi um trabalho que foi apresentado no WSL de 2015, o software livre enquanto bandeira do movimento de mulheres na TI. Foi apresentado pela doutora Mônica Paz, ela é doutora em comunicação lá pela UFBA, ela apresentou no WSL do ano passado, aí ali está o link encurtado que cai no repositório do WSL. E eu não sei se a monografia, a dissertação dela de doutorado, eu não sei se já está disponível. Mas é sobre esse tema. Esse trabalho aí, na verdade, é um pouquinho da pesquisa dela. Não sei se já está disponível no repositório da UFBA, a pesquisa dela, para quem tiver interesse.
Bom, era isso que eu tinha para apresentar. Se vocês quiserem falar, dúvidas, ou até falar mesmo sobre essas questões aí, o que é que a gente pode fazer para mudar esse cenário. E aí, gente, vocês estão tão quietinhos. Oi, boa tarde. Gostei bastante da apresentação e eu estava me perguntando, né, você levantou os dados de 2012 a 2014, se a gente tem esses dados de 2015 até hoje para... Fiz de 12 até o 14. Se a gente tem o de agora para saber como é que está progredindo, se a gente está voltando para trás, se a gente está melhorando. Porque os dados falam bastante, né? Como eu disse, não dá ainda para a gente ter muitas evidências, porque precisaria de mais comparações com outras edições. Então, aí eu mostrei 12, 13 e 14. Eu tenho o 15. E, deixa eu ver, eu acho que eu tenho o 11 também. Então, é porque eu realmente não achei mais. Se a gente acessa, mesmo acessando o link da programação de anos anteriores, a gente não consegue achar, porque eles sobrescrevem. Então, provavelmente, a organização tem. Como eu pretendo levar o trabalho adiante, eu vou estar entrando em contato com eles para saber se eles têm. Provavelmente, eles têm. Eu acredito que tenham guardado sob outra forma, né? Não na web. Mas é interessante, sim. Oi, meu nome é Jussara. A primeira coisa que eu perguntar era exatamente sobre como, se não tinha um jeito mais fácil de conseguir esses dados, né? Porque acessando pela agenda, tendo que ver vídeo e aí depois tabular e ver esses dados, tal. Eu sei o trabalho que dá, que eu estou pesquisando também mulheres em tecnologia e é puxado, né? Eu acho que dá para a gente... É visível a tendência, mesmo que tenha um grupo pequeno, assim. É só a gente olhar para o lado, dá para ver, tipo, fácil, assim, que tem poucas mulheres, né? E com relação aos motivos, né? A gente, numa mesa às 10 da manhã, a gente começou a levantar que um deles é exatamente esse tipo de trabalho. Pô, você está falando dos dados do FISLI. Como é que esse negócio não está na agenda sendo divulgado lá? Tipo... Você está apresentando uma tabulação de dados que é importante para o evento, que diz sobre o evento, e eu não vi esse negócio sendo divulgado, tanto que eu achei que tinha aparecido depois, assim, na hora que eu vi na agenda, né? Mas, bem, parabéns pelo trabalho, vamos tentar brigar para conseguir esses dados aí, que a gente precisa até vislumbrar isso, que é muito significativo para a comunidade de software livre. Obrigada. É isso. Como eu falei, eu pretendo levar adiante. Então, eu vou pelo caminho mais fácil. Era só uma submissão da palestra e tal. E aí, eu não imaginei também que ia ser uma imensidão de dados. Que aí, dá para fazer muita coisa aí com esses dados. E se você tiver os dados tabulados mesmo, uma situação melhor, você consegue analisar várias coisas. Redes que se formam e tudo mais. O que a gente observa é que também tem muitas pessoas que submetem as palestras em conjunto com outras pessoas. Então, isso aí dá para a gente analisar as redes de relacionamento que se formam. E outra coisa também que os dados deixam evidente para a gente é quais são as áreas que têm menos submissão de trabalhos. Então, uma das que eu evidenciei ali é a questão de interface gráfica. Então, quase não tem trabalho nessa área. Geralmente, é um ou dois trabalhos. Então, dá para evidenciar várias coisas aí a partir desses dados. Opa, boa tarde. Acho que uma coisa que eu sempre fico me perguntando quando eu penso nesse assunto é na outra ponta, porque na nossa área não tem tanto uma conexão direta entre universidade e o mercado de trabalho. Nem sempre todo mundo veio da universidade, enfim, ainda mais trabalhando com software livre. Mas eu acho que isso se reflete antes até, né? Pensando nos cursos, se você fizer um levantamento, talvez, da procura de mulheres nos cursos, você também vai chegar nesses números muito diferentes, né? Do número de homens e número de mulheres buscando os cursos de ciência da computação, enfim, ou sistema de informação. E eu acho que esse é um questionamento legal também para fazer do porquê que... Como que a gente pode incentivar isso já pensando na área acadêmica, né?
de trazer mais mulheres. Eu mesmo, durante a minha formação inteira, eu estudei com 3 ou 4 mulheres numa sala de 80 alunos. E acho que isso é um reflexo geral em todas as salas por aí. Então acho que também é um levantamento legal de se fazer, né, na outra ponta, antes de chegar no mercado de trabalho já. Não sei. Sim, e eu observei isso, né, na própria dinâmica lá na universidade. O número de mulheres muito menor. E é engraçado que pessoas mais velhas, né, comentam que antes não era assim. Lá nos 70, 80, não era assim. Então, o que é que aconteceu para fazer com que as mulheres se afastassem assim, da área da tecnologia? O que é que mudou? Então, fica também esse campo aí para a gente estar investigando e refletindo. Oi, Juliana, tudo bem? Parabéns pela palestra. Eu queria te perguntar se tu tem algum plano de fazer algum artigo sobre a palestra, assim, um artigo acadêmico, que eu digo assim, para publicar em algum lugar, aprofundar mesmo a questão e trabalhar talvez essa coisa que você falou aí agora de do que essas áreas que têm menos mulheres revelam, assim, elas estão sendo mais hostis? Ou é uma questão mesmo de interesse dessas mulheres de... Ah, não, de interesse mesmo, assim, de gosto pela área, assim, como o caso da interface. Será que as mulheres não gostam? Não é possível, assim, que a maioria das mulheres não gostam. Não é também uma área... Tem que ver, assim, se é uma questão de hostilidade mesmo ou uma questão de interesse mesmo, né? Talvez, eu acho que é um trabalho legal. Eu acho que, como ela falou, dá muita munição para a própria organização do evento trabalhar isso. Pegar isso, esses dados que tu reuniu, que são muito importantes. Me espanta isso não ter sido feito ainda. Quer dizer, não me espanta, né? Pegar isso e transformar isso numa munição mesmo para lutar, né, contra essa falta de mulher no evento, contra essa falta de mulher na tecnologia, né? Então, o que que tu está pretendendo, assim, seguir com esse trabalho? O que que tu vai transformar isso, assim, se artigo, se trabalho de conclusão de curso? E é isso. Certo, obrigada. Então, a priori, como artigo, mas eu ainda não decidi, porque eu sou muito indecisa, eu me meto em muita coisa. Então, ainda não decidi direito, mas agora eu estou envolvida na questão do Meninas Digitais, estou tendo contato com o pessoal aqui do Sul, tem um projeto que vai nascer lá também na Bahia, estou participando também lá de um grupo lá na UFBA, que é o grupo que Mônica Paz participa, que é o Giga também. Então, eu estou me envolvendo nessas questões agora. Então, possivelmente, eu vou fazer um artigo e talvez venha a virar um trabalho de conclusão de curso, porque eu também não defini qual vai ser o meu trabalho. Oi. O seu trabalho está público em algum lugar? Você colocou no repositório, no GitHub, tem uma página? Ainda não, desculpa. Eu queria divulgar esse trabalho que você está fazendo. Eu acho que você podia ter ajuda de outras pessoas e tudo. Que é um trabalho de garimpo, né, que você fez para esses outros, né, de entrar lá no site e procurar... Começou mesmo de uma forma... Porque eu tive mesmo que sair catando, pesquisando lá no Google, buscando, porque não tem um repositório que eu consiga encontrar todas as informações referentes. Então... O máximo são os relatórios. Porém, os relatórios também é só a partir do sexto. E, além de ser a partir do sexto, eles vêm com formatações diferentes, informações diferentes. Cada edição, eles tentam melhorar alguma coisa, e aí perde o padrão. E aí algumas coisas eu não consigo mexer, porque é diferente, não dá para você ficar comparando coisas que são diferentes. Entendi. Mas eu vou disponibilizar sim. Sim, vai ser muito legal. Obrigado. Não, só sobre essa questão dos dados, é claro que eu sou super a favor do acesso aberto e tal, mas levando em conta que é uma coisa que você quer publicar, e para publicação de artigo científico, o pessoal pega um pouco no pé dessa questão de tá público, aí só precisa mediar, assim, para pelo menos um pedacinho você conseguir guardar para essa questão da publicação. Mas, pelo amor de Deus, publica isso. Porque, sério,
Eu que já estou pesquisando isso daí, eu posso dizer, tem pouquíssimos trabalhos falando da comunidade de tecnologia no Brasil, assim. É coisa de contar nos dedos esse tipo de pesquisa. Eu conheci a Mônica, eu sei que o trabalho dela é muito legal. Tipo, cola nela, cola em outro pessoal. Se você quiser vir falar comigo, vamos pensar nessa publicação, por favor. Pode ficar tranquila. Bom. A gente agradece a tua palestra, tá? Obrigada por apresentar esses dados para nós. A gente também estava na palestra das meninas ali de manhã e foi uma coisa que todas constatamos que, infelizmente, o interesse é muito pouco. Então, eu acho que vai... Eu posso estar falando coisas erradas, mas vai também dessa parte de interesse. Assim, eu vi que em palestras ministradas aqui por mulheres hoje, o interesse foi bem pouco, a procura foi bem pouco, o assunto que as gurias levantaram, que tu levantou agora, que é muito importante, independente de, sei lá, número de mulheres presentes hoje aqui, que eu vi bastante, pelo menos, a gente não tem quase ninguém, né, na sala, bastante homens aqui junto também. A gente vem de uma universidade assim, que não é, ela é a UBRA, mas é um polo menor, mas mesmo assim, no nosso curso, que é também esse sistema de informação, que é em torno de 100 acadêmicos, nós somos ao todo de umas 5 meninas, talvez, e formandas agora tem 3, então vou ficar bem solitária. Eu já sou basicamente a única em todas as matérias que eu faço na sala. Eu acho que tu vê esse problema também na tua universidade, com certeza. O que que tu acha, assim, por que que, na tua opinião particular, por que tu acha que as meninas não vão atrás desse curso? Assim, uma dificuldade que eu vi, que a gente vai bastante... na minha cidade natal, eu fui escola de ensino médio para divulgar o curso, porque eu conheci o curso apenas, entendi o que era sistemas de informação, porque o curso veio até mim e eu fui até a faculdade fazer uma visita um dia. Tu acha que é falta de informação, porque as pessoas não entendem ainda o que é TI, não sabem o que significa sistemas de informação, é falta de interesse? O que tu acha? Qual tu acha que é o maior problema das mulheres chegarem até a faculdade de TI? Obrigada. Bom, olha, tem várias vertentes, né, que se pode analisar. Tem a vertente de algumas pessoas falarem que das situações que acontecem, de ser hostil, dos meninos tratarem mal, etc. E tem esse ponto. Isso pode chegar a algumas e afastar. Tem o ponto também do incentivo. Porque logo, quando eu tinha assim ainda... Não, eu fiz, agora que eu lembrei. Eu prestei um vestibular para medicina. E ainda falou, você não vai fazer medicina. Ela falou, faça matemática, um negócio assim. Eu não, matemática também não. Mas eu ainda prestei um vestibular. Depois que eu prestei esse vestibular, que eu tomei pau, né, claro. Aí eu disse, não, eu vou fazer computação. E assim, era questão de incentivo no sentido de... Eu sempre fui incentivada desde pequena essas coisas de mexer mesmo. Brinquedo meu era brinquedo de montar, brinquedo de negócio de engenheiro, não sei o quê. Eu nunca fui ligada a esse negócio de boneca. Matemática, para mim, foi bicho de 7 cabeças até certo ponto. Mas depois, quando eu peguei o gosto, pronto, para mim, não era mais problema, não era empecilho. Agora, essa questão que tu falou aí do curso ir até a pessoa é muito importante, porque como é que eu vou fazer um curso que, às vezes, eu não vejo falar muito? Computação, o pessoal até que vê falar, ciência da computação, mas sistemas de informação... As pessoas quase não vêm falar e perguntam, né, qual é a diferença? Computação, sistema de informação, análise de sistema, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí acabam já escolhendo ciência da computação, já pelo nome. Então, acho que também essa divulgação dos cursos em escolas de ensino médio, quando o pessoal está lá no terceiro ano, já para formar, acho interessante. Inclusive, lá na UFBA vai ter agora a semana que... É os 70 anos da UFBA, Congresso da UFBA de 70 anos. E aí vão ter várias atividades, dentre elas a apresentação dos cursos. E aí eu mandei um e-mail para os coordenadores dos cursos. Sim, vocês fizeram o quê? Porque vai apresentar o curso para quem? Para quem já está na universidade? E os alunos de ensino médio? Alguém fez campanha para dizer, olha, vai estar acontecendo essa atividade na UFBA, etc, etc, etc.
porque se não fizer isso, vai apresentar o curso simplesmente para os alunos que já estão lá, que já conhecem, que geralmente sempre você tem um amigo que faz um outro curso, você pergunta ao outro como é o curso. E aqueles que estão lá que não sabem nem o que é, nem estão pensando ainda nisso direito. Então, é esse público que tem que ser atingido também com esses informes do que é o curso. Que... E tem gente que entra no curso sem saber e quase que termina sem saber o que é o curso. Falta também questão de orientação acadêmica e tudo mais. É, muitas questões envolvidas. Tá. É... Eu não entrei em contato com a organização do FISLI, porque eu estava fazendo... Primeiro, porque quando eu pensei em fazer, já estava na fase de organização do evento. Então, eu sabia que ninguém ia me responder nessa época. Eu já sei como são as coisas, já organizei evento, ninguém vê, tudo batido. Aí eu disse, essa época não vai ser uma época boa de solicitar esses dados. Então, a partir de agora, que eu vou solicitar os dados para ver se eles têm uma coisa mais consistente, que eu espero que eles tenham, para daí fazer alguma coisa. Mas vou também esperar passar em um mês, mais ou menos, que tem negócio de fechamento, tudo, pagar, não sei o quê, relatório, etc. Então, deixar baixar um pouco a poeira após o evento e vou solicitar formalmente, possivelmente já com o professor também, vou conversar com minha orientadora, conversar, porque aí já vai uma coisa mais formal para não ficar parecendo que é um oba-oba. Mas eu ainda não solicitei a eles. Mais alguma pergunta? Bom, gente, se não tem mais perguntas, obrigada a presença de vocês. Aproveitem aí o evento, porque eu já estou indo embora hoje, meu último dia aqui. Então, aproveitem aí o evento e as informações vão estar lá no site. Tem o site do projeto que eu participo, www.ondadigital.ufba.br. E tem o meu também, que é homes.dcc.ufba.br/tiojoliveira. Mas os slides vão estar disponíveis no Macadu, não sei quando, mas vão estar disponíveis. Obrigada. Boa noite.